E aí, quem tá falando que é o Facínora, e hoje, dia 20 de setembro de 2024, eu vim trazer e comentar com você os seguintes assuntos. Primeiro é o Beyond Shadowgate, que é um jogo adventure point and click que nunca foi lançado, mas saiu aí depois de 30 anos. Temos também um remake gratuito do Mega Man X8, parece ser bom, e uma coisa que parece que é boa também é a versão de teste do Brutal Doom versão 22 que foi liberada ao público. Temos o Visceral Fest, que é um jogo de tiro primeira pessoa estilo arena de fantasia e tal, parece que é doido também. E o criador do Flappy Bird negou aí que tenha vendido os direitos autorais aí desse jogo aí. Temos também o Ballad of Antara, que é um jogo gratuito ou free to play, inspirado no Elden Ring. Vamos ver aí uma apresentação da sua gameplay. E um jogo que chama nada mais, nada menos que Aviãozinho do Tráfico 3. Abriu um portal pro inferno na favela tentando reviver o Tim Maia e preciso fechar. Temos um jogo gratuito também, que deve ser gratuito porque é um jogo de fã, do Half-Life 3, foi ressuscitado depois de 4 anos. Vamos conhecer também o Libre Quake, que é um projeto livre para fãs de Quake. E a atualização do Reblood, que é um port gratuito aí do GZ Doom, feito do Blood. Temos também dois jogos que eles são normalmente pagos, mas eles estão atualmente na faixa. Só que eu vou falar sobre eles apenas no final do vídeo, para que você não largue aqui antes que tudo termine, certo? Muito bem. Essa aqui é a edição de número 264 das Notícias do Facínora, que é o programa jornalístico da Game Room. Programa tal que está numa fase onde está sendo produzido de uma maneira bem descontraída, sem muita preocupação em acertar tudo, sem muita edição, sem muito capricho. É quase como que se fosse uma live que eu abri para conversar fiada aí com os nossos espectadores, para passar tempo, né? Só que, querendo ou não, a gente traz algumas novidades interessantes. E é também uma forma de ter um conteúdo um pouco mais pessoal do que simplesmente ficar jogando, mostrando gameplay, sem comentar muito nem nada. Só que isso também abre margens, por outro lado, a erros. Eu posso aqui fazer alguma tradução errada, cometer, tipo assim, confundir o nome de jogo com outro, uma informação que eu acho que eu sei, depois eu fico sabendo que eu estava confundindo com outra. Posso cometer aí algum equívoco, alguma precisão em maior ou menor grau. Inclusive, algumas das notícias que eu trouxe aqui, eu ainda nem as li direito, eu só corri o olho para ver se tem a ver aqui, aí com os nossos assuntos daqui. Então, se for o caso de eu cometer um erro, não hesite em me corrigir aí nos comentários do vídeo. Dessa forma, você não apenas me mantém bem informado, como também aí a comunidade Game Room em geral. E já que eu tô falando em comentar no vídeo, aproveita e curta-o e se inscreva no canal, caso não seja inscrito, sua presença aqui sempre faz a maior diferença. Considere também ser nosso apoiador, qualquer quantia que você puder enviar aí, seja nas próprias opções do YouTube, como a opção de ser membro do canal, ou Valeu Demais, ou Super Chat, se você estiver vendo aí na estreia, ou no link que está na descrição do vídeo, também tem outras opções lá, tipo Apoia-se, será muito bem-vinda, é um grande incentivo, uma motivação a mais para continuar aqui os nossos trabalhos. Outra coisa que está na descrição do vídeo são as notas da edição, é o primeiro link, nele você vai encontrar as fontes, as referências, os links para os jogos gratuitos e também qualquer assunto aí de que eu lembrar. Tipo, no meio da gravação aqui, eu vou falar sobre isso aqui e tal, eu vou botar o link lá pra você, pra ficar mais fácil pra você. As nossas edições é um link muito importante, porque nele ele complementa tanto o vídeo quanto o vídeo complementa o link. Ele fica atualmente está sendo publicado as notas, né? As notas estão sendo publicadas no próprio site da Game Room. Outra coisa que está nas notas da edição são os links para os mods que você está vendo serem jogados aí na gameplay de fundo. Eu ainda não escolhi o que vai ser, mas o que quer que seja, eu vou deixar o vídeo original tanto numa legenda quanto nos cards e também, né, como eu falei, nas nossas edições. Então, se você gostar do que você está vendo aí da jogatina, você pode baixar, assista o vídeo original primeiro. Se você achar bacana e tal, que vale a pena, você baixa os jogos, os mods, né? Tem a ordem, tem tudo, a ordem de carregamento e tudo mais. O Porsche também, provavelmente, vai ser o GZ Doom. Aí você joga aí e se diverte bastante. Mas vamos começar aqui então a pauta com o Beyond Shadowgate. É um jogo desenvolvido aqui para uma plataforma antiga, com toda certeza. Ou é um jogo para plataforma nova, só que com estilo de plataforma antiga. Na verdade, como eu estou vendo aqui, como eu falei, né, eu corri o olho agora de novo, por estar sendo aí publicado no Steam e no GOG,
deve ser plataforma antiga, não. Deve ser para Windows e ou Linux e ou Mac. Mas parece... Bom, vamos entender direito aqui. Por que eu resolvi trazer essa notícia? Primeiro, porque essa caveirinha aqui é muito legal. Segundo, porque esse jogo parece que ele estava aí abandonado, o desenvolvimento dele, ou estava parado durante 30 anos. E é um exemplo de por que a gente não deve nunca desistir dos nossos projetos, mesmo que eles estejam agarrados há anos, ou que você eventualmente perca a vontade de mexer nele, né? Mas não apague, não desista. Pode ser que você termine aí um belo dia, você senta e termine ele, você e sua equipe, e, bom, aproveita aí o trabalho que você fez, vai ser bacana, e eu te garanto, é recompensador. Então é o seguinte, ele é um adventure aqui nunca visto antes, com interface point and click, e ele foi levado à vida depois de 30 anos no cofre, né? Essa matéria aqui foi escrita dia 19 de setembro, então ela não é muito antiga, e ela diz o seguinte: você gosta de jogos como Deja Vu, Uninvited, ou até o favorito pessoal aí do Indie Retro News, que é o Shadowgate, então você vai gostar dessa nova atualização, essa novidade. Eles estavam vendo aqui, tanto no GOG quanto no Steam, e descobriram que o Jozoi, junto com Graph Metal, lançaram aí a versão final de um sucesso Kickstarter chamado Beyond Shadowgates. Nas palavras do Steam, o design original desse novo, desse jogo nunca visto antes, foi trazido à vida depois de 30 anos aí parado, né, no cofre. Beyond Shadowgate. Esse novo jogo de PC, também de PC, ele está sendo desenvolvido pelos designers do Hit original, 8-bit Shadowgate, e também aí é uma aventura, um estúdio líder aí em adventures de 8-bit. Tá vendo aqui o gráfico, muito bacana, né, bem retrosão mesmo, bem com muito pixel art. E esse aqui, ele tem cara mesmo de jogo de PC antigo, não é aqueles jogos que tem pixel art, que eu não estou criticando, eu acho muito bonito, inclusive. Mas tem jogos que falam que é retrô, mas ele tem a estética, né, você pode remeter ao retrô, mas ele... Você vê que a resolução é muito mais forte, muito mais poderosa, muito mais profunda, e a própria profundidade de cor, né? A trilha sonora e tudo mais é uma coisa que os jogos de PC antigamente não tinham, ou os mesmos de outras plataformas. Esse aqui não. Esse aqui você tá vendo, né, no trailerzinho aqui do GOG, que parece mesmo jogo de PC mesmo da década de 90, no final da década de 80, né? Parece um pouco com Might and Magic também. Ou talvez até um pouco do Catacomb 3D, né, que não é um adventure, mas tem a temática, a fantasia e tudo mais. Parece muito bom. Lembrando, né, eu passo os vídeos aqui nas notícias do Fascínio assim, ó, pulando, por três motivos básicos, né. Primeiro, para o meu próprio vídeo não ficar muito grande, né. Na verdade, é o segundo. O primeiro é para dar a visualização aqui para quem publicou. No caso é o GOG, né, ele publica com autorização lá da Publisher. Segundo, é para o meu próprio vídeo não ficar muito comprido, apesar que esse aqui é curtinho, só tem 46 segundos esse trailer. Terceiro, para evitar aí eventuais problemas de copyright. Aí a página aqui do Steam do GOG diz também que, num mundo que é 5 vezes maior do que o Shadowgate, Beyond Shadowgate captura o mesmo visual e atmosfera do jogo da versão de console 8-bit, enquanto inclui aí sensibilidades modernas de design. Como as limitações de memória e paleta de cores foram removidas, o Beyond Shadowgate é muito maior e vibrante. Com as gameplays, ele combina também mecânicas modernas, né, com a retro, que vai te dar também a sensação do original. Para quem é acostumado com a versão de 8-bit, esse jogo também tem a opção, tem controle, né, o suporte ao controle X-Input. O Adventure é totalmente jogável por mouse e também com teclas. Prepare-se aí para a definitiva versão oficial do Shadowgate. Eu não conheço Shadowgate, pra ser sincero. Vamos ver aqui no GOG quanto que custa esse joguinho. Eu fui muito com a cara, viu? Mas você viu o que ele fala, né? Ele não tem as limitações do console, mas eu achei, e isso aqui nada e ninguém vai tirar da minha cabeça, que isso aqui tem muito cara de jogo do início dos anos 90, no mínimo. 92, é 93, sei lá, 93, né? Até 92, eu acho que nem dá pra passar. Eu não vi o preço. Ah, aqui, ó, R$49. Vamos aqui para algo de graça, que é o remake do Mega Man X8. Essa aqui é uma notícia um pouco mais antiga, do dia 10 de setembro. É desse site aqui, Time Extinction, que visto boas matérias, né? Sempre quando ele tá aqui eu falo que é um site que me surpreendeu. E ele traz aqui um remake gratuito da versão de PlayStation 2 do Mega Man X8. Já foi lançado aqui na The Sonic Amateur Game Expo. Deve ter sido algum festival, ou algum, sei lá, algum encontro, alguma coisa assim.
E foi enviado aqui para eles pelo Rockman Corner. Sei lá. É um jogo gratuito para PC que estava em desenvolvimento pelos últimos 2,5 anos e estava trabalhando aí por uma única pessoa chamada Alisson da Paz. Ele reimagina o jogo de plataforma de ação no estilo da trilogia clássica Super Nintendo. Isso significou que transformou as fases 3D em fases estágio de rolagem lateral com gráficos em pixel art. Foi construído com ferramentas como o AsiSprite, Audacity, Tilet e Godot Engine. E é completamente jogável do início ao fim. E também vale notar que apresenta vários os personagens jogáveis do original. Só tem um. Não tem o X, o Zero ou os Navigators. Deve ter só o Mega Man. O Mega Man, né? O Mega Man X. Sei lá. A falta desses personagens é algo que... tipo assim, teve um povo reclamou. Comentou, né? Mas entende porque que o criador quis limitar o escopo dessa versão. E também porque estava fazendo sozinho, né? Ou sozinho. A Alisson da Paz sempre fez esforços aí no passado para tentar deixar claro que esse jogo fangame nunca ia ter esses personagens. Então nunca prometeu que ia ter. E... bom, ele tá falando aqui que não prometeu nada, então quem tá achando ruim. Eu ia falar. Enfiar o dedo, mas pode enfiar o dedo na boca e chupar. Tem um download aqui ainda, não mandaram retirar nem nada. Tá aí, ó. Ou ir, parece que é bom, né, velho? Eu só não vi, né? Se tem trailer, não tem nada, vamos ver. Não tem nada. Vamos ver isso aqui. Gostei do screenshot. Pô, não tem um videozinho, não tem nada, hein? Mas esses screenshots parecem bonitas. Tá aí um jogo que talvez dá pra colocar na Game Room, hein? Nós temos uma área lá de jogos gratuitos. Na verdade, nem chega a ser uma área, né? Mas nós temos muitos jogos gratuitos lá. Eu acho que vai ser uma boa adição. Se der tempo, né? Agora, temos aqui a versão de teste do Brutal Doom, versão 22. É a nova versão aí do popular mod... do Sargent Mark IV. Nós estamos vendo aqui, né? Ele chama o nome em inglês do coisa, é Brutal Doom V22 Test 4. Foi publicado aqui, que dia? 13 de setembro. Foi bem depois das notícias do Fascino da semana passada, né? Não foi. Porque notícias do Fascino saiu no sábado, né? Mas foi um dia antes, então. E o dia saiu. Esquece, a matéria do dia 14, mas o vídeo que saiu lá do Sargent Mark IV foi 13 de setembro. Então ele lançou aqui, essa versão já está disponível para download, gratuita também, né, e tal, mod gratuito. Traz aqui melhorias de desempenho, decals de sangue e efeitos pessoais que foram aprimorados. Tem um visual mais realista, tem novos mapas de teste, um novo mapa de uma cidade arruinada, para testar também. Também as partículas de água foram refeitas para um visual mais realista, com melhor desempenho, explosões únicas para projetos inimigos. Diversas armas receberam sprites atualizados. Temos aí também o lança-fogo, o lança-chamas, que ganhou um design mais sofisticado. E um mapa experimental aqui, também chama Teste 1. Não, ainda vai ter mais ainda, não, como, isso aqui é uma versão beta, né? Então ainda tá, é uma versão de teste, mas ainda está em desenvolvimento. Vamos ver aqui o videozinho que o Sargent Mark IV publicou, né? Lembrando, né? Não vou passar tudo para você ver lá no canal dele. Dá uma visualização, né? Dá uma moral. Mas é... E continua muito compatível. Ele funciona até no... nos Andronum, né? No caso 3.1. Não é um... O Andronum é conhecido por ser raramente atualizado, né? E qualquer versão aí do GZ Doom pode ser capaz de rodar também o versão 22 aqui, essa beta, né? É bacana que... o Sargent Mark IV não tem essa noia de ficar sempre lançando trem pro Bleeding Edge, né? Que tem que ser a versão atualizadíssima do GZ Doom. E aquela papagaiada toda que eu acho uma grande palhaçada. Eu não sei que precise mesmo, né? Você tem que usar uma função que só tem no GZ Doom mais avançado, né? Você vai lá e coloca. Então não tem jeito. Agora, você não precisa pra quê, né, velho? É só pra encher o saco. Tem muita gente, ainda mais aqui no Brasil, que não tem capacidade, não tem condição de ter um computador um pouco mais potente. Aí joga no celular mais fraco e tudo, né? Ou então tem que jogar no LZ Doom, essas coisas. Então, eu acho bacana. Então, eu deixei essa... Tem essa matéria aqui, tá bem completinha até. Né, tem um link aqui para você baixar lá no ModDB, tem mais um vídeo que eu coloquei aqui para aproveitar, né, fazer um jabá.
E aí você baixa lá o Brutal Doom 22 e divirta-se. Parece que tá bacana, viu? Não deu pra analisar muito não, porque o vídeo aqui já tá começando a ficar grande, mas eu não quero que fique muito comprido. Mas tá aí. Vamos dar mais uma olhadinha aqui, que eu acho que essa aqui é a versão mais... é a notícia mais importante aqui do... Oh, é isso aqui, é importante falar, foi bom ter voltado. Tá vendo esse mapa? Olha o tanto de monstro. Uma das atualizações principais aqui que eu esqueci de falar é que ele foi aprimorado pra jogar em mapas Slaughter Maps. Então, que esses mapas que são cheios de monstros não vai ficar agarrando tanto aí, ou talvez agarre muito pouco, ou talvez nem agarre, né? Dependendo da sua configuração aí. Muito bom mesmo. Foi até bom, hein? Na sorte. Agora vamos ver aqui a... esse aqui, Visceral Fest. É... eu quis falar sobre essa notícia porque tava em falta. Eu não tava achando nada pra falar de muito interessante aqui no... ainda não tinha achado, né? Aí eu achei esse aqui, é um FPS, eu achei que era até desenvolvido no GZ Doom, só que eu tô achando que não é. É um novo jogo, não foi porque a mulherzinha tá de costas aqui, até porque não tá dando pra nada direito aqui, mas me chamou a atenção mesmo por ser um FPS com um visual bacana. Uma matéria aqui do Game on Linux, escrita 17 de setembro. Tá sendo aqui muito bem avaliado. É um jogo single player de FPS em arena. Ele vai ser lançado dia 20, em 2005, né, em abril. Não tem data exata mais do que isso. Agora vamos ver aqui o trailer, porque vai ter aí também, né, a suporte nativo ao Linux e Steam Deck. Eu já falei alguma coisa dessa Fulcrum em alguma oportunidade. Visceral Fest. Muito boa, muito bom, viu? Tem que tomar cuidado com as músicas, né, do copyright. Ah, muito doido, velho. E é bem arena mesmo, né? Muitos saltos, muito tudo. Vamos ver aqui o preço. Tá falando aqui que são fases não lineares e feitas à mão, cheias de segredo, com cartões de chave, completar quebra-cabeças, vários objetivos para progredir. Também tem várias localizações, tipo estação espacial, terra e uma outra realidade aí esquisita, e deve ser algo meio Lovecraftiano, né? Tem também aí novas armas poderosas, tipo, desde a escopeta de dois canos até algumas coisas mais estranhas assim, mais que extrapolam um pouco. Tem mais de duas dúzias de inimigos, mais de duas dúzias de tipos de inimigos, desde dos mais comuns, tipo aqueles soldadinhos, né, de sempre, até monstros além da nossa compreensão, aí também mais uma coisa meio Lovecraftiana. Também você vai ter que fazer um gerenciamento dos seus recursos. Parece que é bem rápido, né? Tem bunny hop, igual eu falei, né? Parece que é coisa meio de arena mesmo. Você vai ter que movimentar muito rápido, fazer o bunny hop, essas coisas todas. E tem muitos itens para destravar e modificadores da gameplay. Vamos ver aqui o preço. 37 pratas no GOG. Deve ser o mesmo preço lá do Steam. Gostei, viu? Gostei. Agora, semana passada, eu falei sobre o Flappy Bird, que ele, por algum motivo, está voltando. E eu disse na matéria, que eu não lembro onde que eu li, se foi aqui, acho que foi na PC Games N, que o estúdio que está por trás aí da volta do Flappy Bird tinha adquirido aí a propriedade, entre aspas, intelectual aí, do Flappy Bird, lá do cara que criou, né, que é o Dong Nguyen, sei lá. E parece o seguinte, que ele falou aqui, né, ele tava em silêncio, inclusive, agora ele saiu aí do silêncio nas redes sociais pra falar que não vendeu aí o troço, velho. E é o seguinte, semana passada um grupo que se chama Flappy Bird Foundation anunciou à imprensa que eles compraram aí o nome do Flappy Bird. E tava querendo relançar o jogo aí no final deste ano para browsers, iOS e Android. Inicialmente, como nós esperamos, a notícia foi encontrada com muito entusiasmo, com muitos fãs querendo ver os jogos de volta depois de uma década, mas muitos começaram aí levantar a questão se o criador lá, o Dong Nguyen lá, quis vender mesmo os direitos, né?
Então, tinha muita referência aí, Web3, NFT, que no seu, o seu novo site não estavam mostrando aí. Tinha muitas referências ocultas de Web3 e NFT, não entendi por que isso aqui não. Então o Nugent, ele postou lá, ele tava, tipo, não tava postando nada nas redes sociais, depois de 7 anos, para confirmar sua, que ele não tem nenhum envolvimento no projeto, e afirma que ele nunca vendeu nada. No Twitter, ele fala que ele não tem nada a ver com esse jogo, não vendeu nada, e também ele não apoia cripto. Isso é interessante no anúncio do Nugent, que parecia que ele não. Ele está sugerindo que a Flatbush Foundation não comprou. Seguinte, sugere que a Flatbush Foundation apenas comprou o nome lá do Flatbush, mas não tem o direito de nenhum material registrado, do copyright, protegido. Se isso é o caso, isso significa que a Flatbush Foundation será capaz de lançar um jogo sob o título Flatbush, mas ele não pode ser uma cópia do original, que aí seria aí o copyright, ia ferir o copyright. Aí o pessoal aqui do site Time Extinction, ele entrou em contato aqui com o Michael Robson, LinkedIn, que é um indivíduo que está envolvido aí com essa no Flatbush, para ver se eles tinham se tinha algo a comentar, mas até agora parece que não. Essa matéria aqui foi escrita segunda-feira às 9 da manhã, então até agora parece que eles não atualizaram, né? E aqui também não tem nada relacionado. Não tem nada aqui, parece. Bom, é assim, eu acho que no Flatbush, o pessoal nem comentou muito nas notícias do Fascinante, onde eu falei, dessa volta aqui, mas eu quis falar, porque já que eu comecei a falar, vou terminar, né, pra não ficar aquelas notícias pela metade. Vamos ver o que isso vai dar. Strange, não é porque eu sou contra a criptomoeda, não, pelo contrário, mas é porque tem muita falcatrua, né, então tem que ficar esperto com esses trem aí, velho. Então aqui tem o Ballad of Antara, que é um jogo free-to-play inspirado em Elden Ring. Elden Ring. Ele é um ARPG, que eu acredito que seja... Será que é América RPG? O pessoal gosta de inventar aí, né? Muita coisa. É o seguinte, é um jogo free-to-play. Eu não sei se esse jogo é bom, mas vamos aqui nessa matéria do Dark Side of Gaming, escrita dia 19 de setembro, se tem alguma coisa que presta. Se é jogo free-to-play da Sony em Fold, pode saber que deve ter aí coisa pra comprar, né, velho? Eles vão fazer jogo de graça, assim, de alta qualidade, pra os caras ficarem jogando de graça, né? Deve ter alguma coisa, deve ter. Não sei se é pegadinha, tipo, microtransações, ou pode ser algumas coisas até interessantes. Vamos ver aqui o que diz a matéria. A Sony e Infold Game lançaram o primeiro vídeo aí de gameplay do Battle of Antara. Ele é um jogo free-to-play, e o vídeo mostra 14 minutos da sua gameplay. O Ballad of Antara é um jogo de ação. RPG. Action RPG. Não é América, não. Action RPG de mundo aberto, que tem o foco aí para lançar em 2025. Ele está sendo desenvolvido aí no Unreal Engine 5 e vai lançar tanto para PC quanto para PlayStation 5. Então vai ser aí um exclusivo, entre aspas, aí da Sony. Vai ter para PC também. Pelo que eu pude ver aqui, o cara do John Papadopoulos falando no primeiro vídeo, os gráficos parecem grandes. Tudo bem, é o que se esperar de um jogo de Unreal Engine 5, que é de última geração. Então vale a pena mencionar que, como disse, ele também fala assim, que é bom ver aí desenvolvedores pequenos fazendo jogos com esse tipo de gráficos. Pelo combate, ele não gostou tanto, a luz deixa um pouco... os ataques fracos parecem um pouco devagar. E o Ballad of Antara parece uma mistura de Sekiro com Elden Ring. Então você vai ser capaz de bloquear, esquivar e também parry os ataques inimigos. Você vai ter aí também os especiais. Os golpes especiais vão causar muito, muito dano à sua disposição. Pelo que eu pude ver, o jogo vai ter mecânicas adicionais de RPGs. Em outras palavras, você vai ganhar XP instantâneo ao derrotar inimigos. Você não vai ganhar almas. E você não vai ganhar almas que você precisa de usar para usar nas almas para fazer upgrades no seu personagem. Ou pelo menos não dá para ver no vídeo. Você vai poder trocar entre 2 ou 3 classes à sua vontade. E cada uma vai ter cada classe de personagem vai ter sua própria barra de energia.
e isso vai tornar as suas batalhas mais fáceis. Será que ele, o mesmo personagem troca de classe, aí ele... No meio da batalha, né, você vai e troca e pega um personagem que tem mais energia. Parece doido, hein? Parece doido mesmo. Terceira pessoa... Ah lá, tem os parry, tem os dodges, tem os... qual que é o outro mesmo? O cara fala block, né? É, parece doido esse jogo, velho. Vamos ver se... aquele jogo tipo Free to Play que... você começa jogando tal, empolgado, e depois ou você tem que pagar pra poder... fazer algo diferente, ou então você tem que ficar lá o dia inteiro jogando, né? No grind lá pra poder evoluir. Aí eu não sei. Não sei como é que vai ser. Espero que não. Às vezes pode ser um jogo bacana. Ele ganha dinheiro de outras formas, né? Porque como qualquer pessoa com dois neurônios aí é capaz de imaginar, né? Não tem como uma empresa grande vai lançar um jogo gratuito aqui com uma propriedade intelectual própria, né? Aquela coisa, né? Não existe almoço grátis. Agora, olha isso aqui que eu achei outro dia. Que, assim... aquela coisa bem brasileira mesmo, né? É assim, não vou ficar aqui criticando nem nada. Mas é aquela coisa assim, bem... vou chamar atenção mesmo, com um trem bem assim, né? Bem avacalhado. Mas não parece ruim, não. Parece que eu sou a parte do avacalhamento. É só, tipo assim, fazer uma coisa bem brasileira mesmo. Que o jogo, ele chama nada menos aqui que Aviãozinho do Tráfico 3. Abriu um portal pro inferno na favela tentando reviver Tim Maia. Aqui botou Mitaia, né? Mas aí é o Tim Maia, pelo que eu vi lá no... acho que foi no Blue Sky que eu vi. E ele é um jogo desenvolvido aqui no Quake. Inclusive é a... IDTech 2? Eu acho que é... IDTech 2 não, hein? IDTech 2 não, hein? Se for do Quake. Acho que é... mesmo usando a numeração do John Romero, acho que é IDTech 3, é Commander Keen, Wolfenstein, o Doom, seria IDTech 4, né, eu acho. Vou conferir aqui no site que eu coloquei. Aqui, ó. Isso aqui é segundo o próprio John Romero, tá? Seguinte, eu tava falando bobagem também. O IDTech 1 é o primeiro, e a IDTech 1 é do Commander Keen 1 ou 3. Aí depois tem o primeiro engine 3D da id Software, que é do Rover Tank, que é o primeiro FPS aí. Da id Software. Depois tem o Commander Keen 4-6, que é o IDTech 3, e IDTech 4 é do Catacomb 3D. O Wolfenstein 3D, que eu falei que era 2, é o quinto. O Doom é o sexto, e o sétimo é o do Quake. Então o IDTech 8 seria do Doom 3, né? E por aí vai, porque a Bethesda usou o IDTech 666, conversa fiada, era só marketing. Mas vamos voltar aqui pro aviãozinho do tráfico. É o seguinte, parece doido esse jogo, velho. É aquela coisa vacarada, brasileira e tal, eu... sim, não vou falar nada não, porque o marketing pode ser interessante, mas eu acho que seria um impacto maior, né? Aqui dá pra ver que é Quake mesmo. Por enquanto tá aparecendo aqui, inclusive, que é tipo uma reskin das fases, né? Não sei. O cara vai realizar um ritual satânico na favela pra ressuscitar o Tim Maia, né? E tem o Tel DJ e tudo mais, tem aqui... e eu preciso de fechar, né? Então a missão deve ser fechar lá o portal no inferno. O jogo não tá lançado ainda. Né? É um FPS ultra violento de pique da velha guarda brasileira de ritmo acelerado. Fortemente inspirado no primeiro Quake usando o mesmo motor de jogo, IDTech 2. Não é. É um tributo aos mods brasileiros dos anos 2000, aos jogos bootlegs. Ah, tá bacana, é. Então é um tributo, é. Ao rei da música brasileira, Mitaia. Mitaia, não deve ter falado Tim Maia, né? Mas no Blue Sky eu falei, eu li Tim Maia, tenho certeza. Eu posso estar ficando louco. Se você é fã do Mitaia, uma lenda do funk brasileiro dos anos 70 e tentou reviver na favela e mora onde mora com pentagrama, as coisas deram ruim e você abriu um portal para o inferno. Todas as pessoas do estado do Rio de Janeiro ficaram possuídas. E cabe você encontrar uma maneira de parar a invasão do inferno. Isso assim, você tá implicando que o Mitaia foi pro inferno, né? Use suas habilidades para o movimento estilo Quake para se manter móvel e tal. É Quake mesmo. Mas é tipo assim, velho. 17 níveis no momento, acesso antecipado. Com pastel, caldo de cana, rocket jumping, área secreta de cada nível. É, eu não sei, tem que ver. Acesso antecipado.
Talvez eu deixe pra jogar, né? Não sei se dá pra pegar lá já no Steam e jogar. Tem no Itch, vamos ver no Itch. No Itch deve ser mais fácil pegar pra quem não está logado. Vamos ver aqui. Então, eu achei aqui a versão no Itch. Bacana, tem a versão para Android também. É 3 dólares a versão completa e tem a demo. Tem a demo para Android também. Então tem coisa de graça pra você baixar e jogar aí o aviãozinho do Tráfico 3. E aqui é aquela coisa, eu tava falando, talvez não tenha ficado muito claro, é porque esse negócio de abrir um portal no inferno, a favela, aquelas coisas de favelas, tem algo assim, é uma coisa bem tipicamente brasileira, só que eu acho que não é exclusivo do Brasil. O Brasil não produz coisas exclusivamente assim mais. A gente tem jogos aí brasileiros que são... não tem nada disso. Não tem nada. Não tem esse impacto humorístico, né? Que com certeza que o criador, que o Joeveno, tá querendo dar ao seu jogo. Não tô dizendo também de forma alguma que é um jogo ruim. Eu não joguei ainda, mas por ser feito no Quake, cara, e com essa velocidade que a gente viu no trailer lá, acho que não tem como ser ruim, não. Deve ser engraçado e tudo mais. Mas, achando assim que talvez a gente tenha passado um pouco dessa fase de fazer jogo com nome engraçado, com esse impacto, assim, meio. Essa coisa avacalhada de brasileiro, é bacana, porque ele mesmo fala, né, aqui no Steam, que é um tributo aos jogos daquela época, que muitos jogos brasileiros começaram assim. Você tinha lá... até o Incidente Varginha, que inclusive está sendo desenvolvido, né, o remake. Se você for ver, cara, até o jogo era avacalhado na época, né, você vai tentar rodar ele hoje. É difícil, é mais difícil você rodar o Incidente Varginha no original, no PC, do que você rodar um jogo pra DOS, né, então, era tradição nossa aqui, mas eu não tô dizendo também pra parar, não, eu só acho que chama atenção ainda, né, com certeza, mas eu acho que não é mais... a única forma, né, do brasileiro destacar fazendo jogo aí. Então vamos aqui para mais um jogo gratuito, que é um fangame do Half-Life 3, foi ressuscitado depois de 4 anos e já tem uma demo saindo aí em breve. Construído, é uma matéria aqui do PC Games N, né? Construído por fãs. Construído por fãs, o Project Borealis é uma versão imaginada do Half-Life 3 baseada na informação da Valve. E tem uma versão aí no futuro, versão jogável no futuro. Essa foi publicada 4 dias atrás por Ed Smith. Tem 20 anos aí, desde que o Gordon Freeman liderou aí o ataque climático na City 17, City 17. E você pode ser perdoado que o Half-Life 3 nunca vai acontecer. Se você achar que o Half-Life 3 nunca vai acontecer. O episódio 1 e o episódio 2 foram fantásticos. O Half-Life Alyx também. Half-Life, né? Half-Life Alyx também. Mas depois de rumores e tudo mais, Half-Life 3 permanece um dos mitos mais duradouros aí dos jogos. Counter-Strike 2 aconteceu, Deadlock aconteceu e o retorno do primeiro, do maior FPS da Valve ainda parece muito longe. Pelo menos vão ter essa versão aí, né, de fã. Depois de 4 anos de relativo silêncio, o projeto ambicioso aqui, né, o Projeto Borealis, está subitamente de volta. No final do... Aí diz o seguinte, no final do Half-Life 2, episódio 2, Judith Mossman, numa missão para localizar o container perdido da nave Borealis, que é baseado no easter egg originalmente do... no Laboratórios Aperture do Portal e Portal 2. E o Gordon Freeman e Alyx vencem planejo aí se juntar a ela, mas para evitar aí, evitando spoilers, eles foram waylaid. Ficado atrasado, sei lá, no meio do caminho. Não sei. Num ponto aí, a Valve vai continuar os jogos do... A Valve iria continuar, né, isso aí em jogos futuros, mas largaram aí. E largou esse modelo aí e começaram a espera para o Half-Life 3. 17 anos depois estamos aqui. Mas temos aí um plot twist. Em 2017, a lenda da Valve, Mark Laidlaw, lançou aí o que parece ser uma sinopse do enredo do episódio 3, Half-Life 2. Que foi a apelidado de Episode 3. E foi sublinhado que poderia acontecer, acontecer a Alyx e Gordon no que poderia ser a sequência. Fora disso, a inspiração presumivelmente do remake da Half-Life, o Black Mesa, nasceu aí, né? Eu acho que ele começou aí, né, como remake do Black Mesa, que é um remake do Half-Life.
Não, ou inspirado, né? Ele foi... Está sendo construído aí por uma equipe de 80 pessoas da comunidade Half-Life. Project Borealis é uma versão de fãs do episódio 3. Entre 2017 e 2020, Project Borealis postou várias atualizações, mas depois ficou quieto. Imagens esporádicas e recursos que foram publicados nas redes sociais até 2022, mas até isso aí parou, até agora. Aí lançaram esse teaser aqui. Nós vamos dar uma puladinha, pouca coisa, 29 segundos só. Gostei dos gráficos. Bem agradável, né? Uma iluminação bacana. E tá indicando que vai lançar aqui no outono desse ano. Outono é primavera nossa aqui, se não me engano. Pode não ser o verdadeiro Half-Life 3, mas parece muito profissional. Achei também. Tem uma interpretação muito convincente por fãs e é baseado na história oficial sublinhada pela própria Valve, que foi liberada pela própria Valve. Junto com outras coisas do Half-Life 3, talvez seja... podemos ter esperança. Vamos colocar a caçarola de volta aí ao micro-ondas. Beleza. É. Vai ser de graça, né? Vale a pena dar uma conferida. Outra coisa que é de graça também aqui. Acho que agora só temos coisas de graça. Não, também. Freebies! Aliás, eu deveria ter colocado os que antes, né? Antes do Half-Life 3. Mas vai ficar assim mesmo, porque essa edição aqui já tá bem avacalhada. O LibreQuake foi atualizado. E eu fiquei sabendo, através de uma matéria aqui do próprio Game on Linux, que eu comentei na Game Room, que tem o LibreQuake, que ele é praticamente o que o FreeDoom é pro Doom, só que é para fãs de Quake. Ele foi atualizado em agosto, tá? Não foi muito recentemente, não. Temos aqui uma playthrough da pessoa aqui que está mantendo o projeto, que é o... essa pessoa aqui, Lavender.bat. Ele usa recursos livres de... você pode reutilizar tanto para poder jogar o Quake, né? Se for como no FreeDoom mesmo, você vai pegar aqui um port compatível, né? Como Quake Spasma ou VK Quake. E tem um link aqui nessa matéria, que eu tentei corrigir o link aqui, mas ele já está funcionando. Para poder fazer os seus próprios mods. Então, se você tem um mod para Quake clássico e não quer usar os recursos do Quake original para não ter problema aí de copyright, essas coisas, você pode pegar aqui no LibreQuake. E pelo que eu vi, o visual ele é bem mais fiel ao Quake clássico do que o FreeDoom é pro Doom. Apesar que tá bem escuro esse aqui, né? Eu falei pro Tyrant, recomendei ele gravar um vídeo aqui do LibreQuake. De repente eu coloco aqui também. Então é o seguinte, velho. Você não vai precisar de software fechado e vai ampliar suas possibilidades de criação. E dá pra você jogar aqui com o port compatível, creio eu. Como o FreeDoom. FreeDoom você pode pegar. O FreeDoom você não precisa do Doom original. Você pega o FreeDoom, liga ele lá, carrega ele num port compatível. Pode ser o GZDoom, que é o que a gente mais joga aqui na Game Room, ou pode ser outros lá da lista lá e tal. É de boa. E outra coisa que foi atualizada recentemente, não tem muitas informações, é o Reblood. É um projeto conhecido anteriormente como Brutal Blood. O Oni Unit Whole Blood Rebirth, ou simplesmente Blood Rebirth. Ele é um fork do Z-Blood, que é esse... Ih, vai entrar lá. Eu tenho que corrigir isso aqui também. O Z-Blood, né? Ah, inclusive tem essa matéria aqui na Game Room que eu coloquei, que são ports, ou mais ou menos ports, do Blood pra... pra PC, né, velho? Acho que não tem nenhum aqui que é pra outra plataforma. Aí eu complementei a lista e coloquei também uns mods, né? E eu meti também aqui um desses, que eu não sei se foi desse vídeo aqui, que é o do G-Man, que eu fiz a matéria original. Eu coloquei o Reblood, que é um dos últimos da lista, né? Então não sei se ele foi mencionado pelo G-Man no vídeo dele. Mas ele foi atualizado, ele foi lançado em 2019, a versão 0.1, e saiu agora a 4.0, deixa eu ver aqui. Não, 0.4. Aqui tá no... não dá pra ajustar aqui. Vamos voltar. Saiu a 0.4. Então, foi recente, né? E é gratuito, velho. Você só vai precisar aí. Talvez ele já venha até com o GZDoom. Não sei se ele já vem embutido. Mas, de qualquer maneira, deve dar pra jogar. Ele é um fork do Z-Blood, que é o primeiro que porte do Blood pro GZDoom, ou pro Z-Doom, no caso. Certo? Só que ele... o Z-Blood, ele já tá meio desatualizado. Eu acho que a última atualização dele foi em 2008.
E tem vários, pelo menos dois, né? Um é o Z Blood Hell e tem esse aqui, o Reblood. Esse aqui parece que é doido, viu, velho? Bem redondinho, tá vendo? Os gráficos bem... doido, velho. Doido mesmo. Muito escuro, né? Mas como funciona no GZ Doom, bota o mod da lanterninha aí. Eu não consigo jogar assim, não. Tá doido. E fica ruim pra você assistir também, né? Eu não gosto, não. Às vezes eu coloco lanterna pra ficar bom pra quem tá assistindo. Não só pra me ajudar. E agora vamos aqui então pro primeiro jogo pago que está de graça do dia, ou da semana, melhor dizendo, que é o Last Stand Aftermath. The Last Stand Left Aftermath. É o seguinte, velho. Esse The Last Stand é aquela série mesmo de jogos em flash que ela iniciou aí não sei quanto tempo, já tem mais de 10 anos, já fácil. Que era um jogo de tiro, de estilo defesa, do fim do mundo. Do fim do mundo zumbi, do apocalipse zumbi. Esse jogo, cara, ele é muito doido, velho. Ele foi um jogo assim que meio que mudou a cara dos jogos em flash. Porque a partir daí, o pessoal começou meio que incrementar o negócio, velho. E esse jogo, o primeiro, ele tem uma cara mesmo de filme, tipo de zumbi, tipo do George Romero. Aquelas coisas, tem um clima mesmo de né, do Madrugada dos Mortos, aquelas coisas todas. E o jogo fez sucesso, aí saiu o 2, que é um quase um 1, com melhorias e tudo mais. Com mais coisas, mas a gameplay básica é mantém. E depois teve o 3, que é, se não me engano, o Union City. Aí esse Union City, ele meio que já fica mais adventure. Embora tenha ainda aquela visão lateral e tudo mais, umas sessões ainda que você vai ter que fazer a defesa, né? Defender sua barricada lá, seu reduto. E depois saiu um outro que era pra browser, mas era tipo de Facebook. Eu esqueci o nome. Deixa eu ver se eu acho aqui, rapidão. É, eu fiz uma pesquisa rápida lá. É o Dead City. Esse Dead City aí, ele já muda já a cara do jogo. Ele já fica mais isométrico, igual nós estamos vendo aqui no Aftermath. E o Aftermath, se não me engano, é o último. É o último, é o mais atual. Ele foi lançado aqui em 2019... Não, 2021, pelos próprios ConArts, que são os criadores do primeiro jogo e tudo mais, as suas sequências também. E ele leva mais aí, ele continua, ele tem tiro e tudo mais, e negócio de barricada, essas coisas, você vai ter que procurar por itens, armas, sobreviventes. Só que o enfoque dele é mais adventure. E também tem roguelike. E a premissa dele é o seguinte: você já está infectado com o vírus zumbi, você vai morrer. Então você tem que tentar sobreviver o máximo possível. E aí, como era um roguelite, acho que você não perde o progresso do seu personagem. Aí você vai começar com outro personagem, só que com o que você já conseguiu. E aí você vai tentar explorar novos territórios e descobrir a verdade sobre a epidemia. Você tem que, como eu falei, gerenciar recursos, aquelas coisas todas mais. Parece bacana esse approach aí. E é um jogo que custa R$50. Quase R$50, R$48, né? Então, é um jogo que são de gente competente, caprichosa, que tem visão, assim, uma visão além de só fazer jogo por lançar, né? São caprichosos. E também foi aí bem... tá sendo bem analisado aí, viu? Pelo Steam, tanto no Steam quanto na Epic. No GOG tá um pouco acima da média, mas no GOG eles são sempre mais rigorosos. Mas está sendo bem avaliado. Então, assim, recomendo demais. Se for a mesma qualidade dos dois primeiros jogos, assim, lógico, né? Que são bem mais simples, assim, bem menos sofisticados do que o The Last Stand Aftermath. O 3 eu já não cheguei a jogar tanto. E o do Dead Zone era até legalzinho, mas como era jogo social, né? Sei lá. Nem sei se ele funciona mais ainda. Mas são todos que eu joguei a mais, eu gostei bastante. Então vale a pena você pegar esse aí. Se você achar ruim de pegar jogo de graça, né, você manda os 48 aí, que ajuda bastante. E o segundo é interessantezinho, embora esse aqui não é tanto o meu gosto pessoal, é o Toen Photo Adventure. É aquele jogo fofucho, né, aquele bonitinho, aqueles gráficos assim que faz, tipo kawaii, né. Então, é um adventure também que tem gráficos desenhados à mão. Você tem que resolver aí quebra-cabeças e completar missões que envolvem tirar fotos. Ele é um jogo muito bem avaliado, tanto pelos críticos quanto pelos jogadores.
No Steam está com avaliações extremamente positivas, na Epic 4.8 e no GOG, que é mais rigoroso, está com 4.2 de 5. E é um mundo de fantasia, tem os insetos, os animaizinhos e tudo mais. Vamos ver aqui o trailer. E lembrando, né, esse aqui, ele é para Windows e Mac, se não me engano. É. Já o Last Stand, Aftermath, é só para Windows. Tá vendo? Pode ser legal, né? É aquele jogo, é aquela coisa que eu sempre falo. O jogo você tem que pegar e jogar. Às vezes é bom. Vamos ver aqui quanto que ele custa. 40. Não, 40. Hoje eu tô ruim, hein? É 39. 38, nossa, R$38, tá? Então você vai economizar R$38 se você pegar esse jogo aqui na faixa. Então aproveite aí que tá de graça. Não parece ruim. Muito bem avaliado, né? Eu fiz aqui também uma boa sessão de gameplay aqui, explicando aqui tintim por tintim, baseado nessa análise aqui, que eu não vou passar porque é vídeo de análise, não é trailer. Mas é só isso mesmo que eu tenho para falar por hoje. Eu vou pedir novamente para você curtir, comentar, compartilhar esse vídeo, se inscrever no canal caso não seja inscrito, considerar ser nosso apoiador. Como eu falei, é uma grande motivação. O dinheiro que você puder enviar aqui para Game Room não apenas vai ajudar financeiramente, arcar com custos, essas coisas todas, pagar servidor, domínio da Game Room, essas coisas todas, como também vai ser um incentivo a eu continuar dando sangue aqui e continuar nossas operações, o nosso projeto aqui de dominação mundial. Vai me dar aquela sensação de, mesmo que for o mínimo possível, sei lá, R$1,99, que inclusive é o preço para você ser membro do canal aqui no YouTube, que você inclusive vai receber acesso a vídeos antecipados na medida do possível, diga-se de passagem. Além da grana, mesmo que seja o menor, vai me dar aquela sensação de que o que eu estou fazendo aqui é mais especial para algumas pessoas. Então pense aí com carinho, você tirar o escorpião do bolso aí, né, deixar de ser um eca samambaia e mandar uma grana aqui para Game Room, para o Facínora. Outra coisa que está, inclusive, o link com as opções para ser nosso apoiador está na descrição do vídeo, perto aí das notas da edição. Como eu falei, tudo que foi falado aqui vai se encontrar lá, tudo e um pouco mais. As fontes, vídeos completos, tudo mais, links para você pegar os jogos, os mods, essas coisas todas. Outra coisa que está na descrição do vídeo é um link que tem todas as nossas redes sociais. Rede social que se apresentar como Game Room, que não estiver listado nessa lista, nesse link, não é nosso, mas você acesse esse link e nos siga em todas as plataformas ou nas que você mais usa. Beleza? Então fique aí com a base do Facínora e aguarde até a próxima.